Oi pessoal, março tá chegando e o que será que a gente tem de previsões aí para todos os signos? Hoje é aquele dia que eu faço vídeo para falar do mês seguinte, né? Do mês, né, que a gente vai viver. Então, de todos os signos, a gente vai tirar uma carta e entender qual a vibração que o signo de Áries, Touro, Gêmeos, até o signo de Peixes terão aí no próximo mês. Antes de começar as previsões, não esqueça de me seguir lá no Instagram, @andremantovani. E se você está assistindo esse vídeo antes do mês de março começar, dias 7 e 8 de março, a gente vai ter curso de numerologia em São Paulo, vale a pena você participar. Só entrar no meu site, andremantovani.com.br. Curso presencial, 2 dias, poucas vagas, um preço incrível. Entra lá, faça sua matrícula, sua inscrição. Olha, faz 15 anos que eu não dou esse curso. Chegou a hora de você vir participar desse workshop comigo, tá? Bom, que será que mês de março tem para nos revelar para cada signo? Então, a gente vai fazer como eu tenho feito todos os meses. Primeiro, o elemento fogo. Elemento fogo, a gente tem aí o primeiro signo do zodíaco, que é Áries. Então, Áries, olha só, a carta do cão. Mês para você buscar pelos amigos, fazer associações, parcerias, não ser egoísta em nenhum momento. E esta é uma fase, um ciclo, um mês importante para você ser fiel aos seus propósitos e desejos. Vai ser um mês para você estabelecer bons contatos e contatos verdadeiros, seja na sua vida pessoal ou na sua vida profissional. Continuando ainda no elemento fogo, a gente tem o signo de Leão. Leão, como é que está em março? A carta das estrelas. Muita proteção espiritual, felicidade, esperança renovada. Esse é um momento também do leonino cuidar da imagem, daquilo que ele passa para as pessoas, aquilo que ele passa para o mundo e confiar num novo tempo. Confiar numa nova fase da vida. A carta da estrela fala para você ter esperança, fé no positivo e assim você vai conseguir grandes realizações. Tá bom, Leão? Depois a gente tem Sagitário. Carta dos Lírios. Mês de março para o signo de Sagitário será um mês muito bom de proteção, equilíbrio emocional. Essa também é uma carta que fala de harmonização, de boa resolução. E a carta dos Lírios indica que no mês de março o sagitariano vai poder fazer as pazes com algo ou com alguém, entrando num estágio de equilíbrio importante da própria vida. Então, aqui a gente tem o elemento fogo, agora a gente vai falar com o elemento terra. E quem começa o elemento terra? Touro. Touro, olha aí, carta dos Peixes. Prosperidade, felicidade, abertura de caminhos para vocês. Esse vai ser um mês importante para você ganhar dinheiro, para alguns milagres acontecerem na sua vida e você ter o êxito que você vem esperando aí no seu caminho. Um mês de novas possibilidades e de melhora material e profissional. Seguindo ainda no elemento terra, a gente tem Virgem, carta da âncora. Estabilidade, segurança, estrutura, realização, progresso. Esta é uma carta que também traz para o virginiano a estabilidade emocional e pede para o virginiano buscar por situações mais estáveis. Assim ele vai conseguir ter uma segurança interior para tomar decisões, para seguir firme em outros projetos e propósitos também. E aí, para finalizar o elemento terra, a gente tem Capricórnio, carta da Lua. No baralho cigano, a carta da Lua tem um bônus, que é o bônus do reconhecimento por tudo aquilo que você vem plantando, Capricórnio. Mas é um mês para tomar cuidado com os inimigos ocultos, seguir mais a intuição, colocar em prática sua magia interior para conquistar tudo aquilo que você deseja e para trazer para a sua vida tudo aquilo que você precisa. Mas cuidado para não ficar com inseguranças ou medo do futuro. E algumas questões do passado poderão voltar na vida do capricorniano para que ele resolva. Agora a gente vai falar com o elemento ar. E aí o primeiro signo do elemento ar, Gêmeos.
Então, Gêmeos, olha aqui, a carta da montanha. Março pede estabilidade, ouvir mais o lado racional e prático da vida. Não é um momento para você sonhar muito ou ficar planejando demais. É um mês para você executar os seus planos, executar os seus projetos, ser prático, objetivo, ao mesmo tempo persistir, porque a carta da montanha traz alguns obstáculos, só que mostra que se você tiver persistência, você vai vencer os obstáculos e chegar no topo da montanha. Depois dos geminianos, a gente tem que falar com os librianos. Abertura de caminhos, progresso, a carta dos caminhos trazendo êxito, vitória, felicidade, novas escolhas, novos caminhos, novas perspectivas. E a carta dos caminhos também fala de novas decisões, levando você a um progresso grande na sua vida. A carta dos caminhos também mostra felicidade, abundância, abertura de caminhos no trabalho, nos relacionamentos, na família, para os librianos de uma forma geral. E para fechar esse elemento, Aquário, carta das alianças. Vai ser um mês de muitas alianças positivas, de progresso. Tudo que você for fazer, esteja junto com alguém, esteja buscando grupos, parcerias, amizades. Para aqueles que buscam um amor, pode ser um mês importante para os relacionamentos. Aquário, não é hora de pensar só em você, é hora de pensar no todo, no grupo, nas pessoas que te cercam. E plantar amor, que eu acho que isso é o mais importante com a carta das alianças. Ó, agora a gente finalizou o elemento ar, vamos para o elemento água. Primeiro signo do elemento água é Câncer. Carta da cruz para os cancerianos. Um mês maravilhoso para vocês, porque a cruz fala de vitória depois dos obstáculos, de êxito, bons caminhos, realizações, sucesso. Essa também é uma carta que traz abundância, celebração, prosperidade, amor, amizade, proteção divina e espiritual. Então, canceriano, aproveite, você pode se sentir a pessoa mais feliz do mundo nessa fase. Mês de março é um mês excelente para você, tá bom? Depois a gente tem, depois do signo de Câncer, a gente tem Escorpião. Escorpião, olha, a carta do navio. Mudanças a caminho, progresso, desenvolvimento, viagens. É hora de pensar no futuro, é hora de pensar lá na frente, é hora de buscar novas perspectivas. É hora de ser feliz, de buscar aquilo que realmente vai te fazer feliz. Ao mesmo tempo em que a carta do navio indica confiança no futuro, mudanças lentas e necessárias, equilíbrio emocional, afetos sinceros, surgindo aí na vida dos escorpianos, muitas mudanças no campo emocional, no campo familiar e afetivo. Então, uma carta excelente aí para vocês, garantindo um mês de março muito legal. E aí, para a gente fechar os signos de água, Peixes, carta da morte, momento de transformação, de mudança, de romper com o passado, de trazer novas perspectivas, de olhar para o futuro com confiança, desde que você não fique carregando aquilo que já morreu. Carta da morte não é uma carta ruim, nem uma carta que fala de morte física, mas uma carta que fala de morte como transformação, como princípio da renovação. Então, pisciano, esteja de coração aberto para fazer mudanças radicais ao longo do mês de março. Espero que vocês tenham gostado. Você pode me seguir também lá no Instagram, @andremantovani. Tem mensagens diárias lá para vocês viverem melhor. Toda segunda-feira estou lá na Band junto com a Kátia Fonseca, 14 horas São Paulo, 15 horas Brasil. E de segunda a sábado na Rádio Nativa FM, falando do horóscopo do dia para todos os signos. E sempre fiquem ligados aqui no canal, que tem muita coisa bacana vindo aí para vocês. Um beijo e até a próxima!